Trump e o Bolsonaro são almas gêmeas. Só que Bolsonaro é uma versão ainda pior, que o Trump é um grande canalha. O Bolsonaro é um pequeno canalha. Essa é a, o Trump representa um perigo maior do que o Bolsonaro, porque o Bolsonaro é um regional, um perigo limitado para o Brasil e para outros países da América Latina.